Tudo bem com vocês? Começando agora mais um vídeo aqui no canal. Começando mais um vídeo por aqui, seja muito bem-vindo a mais um vlog aqui no canal, né? E, gente, hoje eu vou gravar um dia pra vocês, tá? Hoje é sábado e eu tô indo no centro agora a pé, porque o meu carro tá com um probleminha, eu só vou conseguir arrumar na semana que vem. Então eu vou no centro a pé. Dá uns 15 minutinhos a pé, então é bem tranquilo. E hoje tá super fresquinho, tá até meio frio, vou até colocar uma blusinha pra poder ir. Depois nem que eu amarro na cintura e tudo mais. E hoje eu tô com a camisa do Criciúma. Uma porque ela é mais compridinha atrás, então pra eu fazer as voltas ela é melhor, que eu tô de legging. Porque eu já tô meio preparada pra ir pra academia, mas não sei se vou. Não sei se vai dar tempo de eu ir. Mas, enfim, vou tirar alguma carne agora pra descongelar pra fazer pra almoço. E hoje vai ter jogo do Criciúma, né? Hoje vai ser final do Catarinense. Na verdade, são duas finais, uma aqui e uma no em outro lugar. E hoje vai ser aqui. E eu não vou, porque vai ser muito cheio, vai ter muita gente, então eu não vou nesse jogo. O Matheus vai, eu vou ficar por casa fazendo o quê, gente? Minhas costuras, né? E daí eu tô indo no centro agora comprar uns aviamentos e uns tecidos que eu preciso pra fazer alguns projetos. Tô querendo fazer uma bolsa de algodão cru pra poder fazer algumas voltas, esse tipo de coisa. Então eu quero fazer, quero costurar, né? Então eu vou comprar as coisas que precisa, preciso de mais algumas outras coisas, porque eu comecei a fazer mais umas capas de suplá. Comecei a usar a máquina e, gente, eu tô amando. Se você não viu o vídeo passado, eu comprei uma máquina, fiz um unboxing pra vocês, né? Na verdade, esse vídeo não é tanto pra vocês, né, o unboxing. É um vídeo que eu sei que vai ter pouca visualização dos meus inscritos, porque não é uma coisa que interessa todo mundo, mas eu fiz mais também pra ajudar pessoas que estão procurando essa máquina, procurando saber sobre essa máquina, porque eu percebi que tem muito pouca informação sobre ela. Poucas pessoas compraram ela e, enfim, quis mostrar a minha experiência aí pra vocês, tá? Então, gente, bora pra mais um vídeo, né? Vou descer agora pro centro. E olha, gente, tá um ventinho tão bom. Daí já botei meu bonezinho aqui, né, pra não pegar muito sol. Fiz a minha trança de sempre e vou de tênis, que vai ser uma caminhadinha boa aí. Então é bom que eu já aproveito pra fazer o exercício. Se eu não fizer academia, pelo menos uma caminhada eu fiz hoje. Porque eu tô fazendo todo dia, gente. Eu só não tô fazendo na quinta e no domingo, porque na quinta-feira é dia de faxina. Então eu fico o dia pra faxina, sim. E no domingo, porque a academia não abre. Mas os outros dias eu tô indo todos os dias. Então é isso, gente. Bora lá. Já tenho uma organizada aqui em casa, né? Como vocês viram aí, eu arrumei a cama. Mas também organizei o resto das coisas que tinha pra organizar. Lavei louça, sequei, guardei. Tá tudo 100%. E depois, na hora que eu chegar, depois eu vou tomar um banho, ver se lavo meu cabelo hoje, não sei se vou lavar hoje ou amanhã. Porque ele não tá tão sujo, mas também não tá limpo. Então, ontem já aproveitei, já fiz as unhas, já adiantei bastante coisa. E hoje eu só vou passar um aspirador mesmo no chão, fazer o almoço e passar um aspirador no chão. É isso que eu preciso fazer em casa hoje. Hoje, à tarde, eu vou pegar minha máquina e vou ser feliz com ela. Então, gente, ai, já tá doendo meu braço aqui. Então, gente, vou levar vocês comigo. Espero muito que vocês gostem, tá? De acompanhar esse dia. E é isso. Bora lá comigo. Gente, acabei de chegar em casa. Como vocês podem ver, tirei o boné e tô toda descabelada, né? Mas, enfim. Nossa, gente, tô com uma cólica. Começou a me dar agora. Meu Deus. Aquelas assim que... ai, dá até uma fraqueza na gente. Então, é isso mesmo. Então, eu já comi alguma coisa agora, já tomei remédio. Que a minha cólica, gente, é desumana, assim. Meu Deus do céu. Mas, enfim, vamos lá. Já cheguei. Inclusive, tá... ó, gente, tá tão fresquinho. Meu Deus do céu. Deu calor, assim, a hora que eu tava subindo o morrinho. Mas tava bem fresquinho. Fui de blusa, fui tirar a blusa na hora de vir embora. Na hora que eu tava vindo mesmo. Então, o centro tava bem movimentado por conta do jogo, né? E tudo mais. E eu fui em vários lugares. E daí o pessoal sempre indica quando a gente tá com a camisa, né? Então, foi bem legal. Enfim. Mas comprei as coisas que eu precisava. Vou fazer almoço daqui a pouco e vou mostrar pra vocês também. Vai ser um almoço bem simples hoje. Porque como eu tô com dor, não tô com muita criatividade pra fazer muita coisa. Então, eu vou fazer arroz, feijão e bife. E esse vai ser o nosso almoço.
né? Mas vou mostrar aqui as coisas de aviamento e tudo mais que eu comprei para vocês, tá? A Nina já tá aqui matando a saudade, que ela tava com saudade de mim, né? E é isso, gente. Vou fazer um almoço. Já tem bolo pronto, então não vou precisar fazer. Não vou na academia por conta da dor. Eu até ia, porque ia dar tempo. Mas tá doendo bastante. Então eu não vou ter muita força, assim, pra fazer academia. E nos dias que a gente tá assim, gente, a gente também tem que dar um tempinho pra gente, né? Enfim, vamos descansar, ficar quietinha no nosso canto. Mas, enfim, gente. Depois de tanto falar enfim, vamos lá. Então eu vou fazer almoço e depois já vou começar as costuras, tá? Das coisas ali que eu quero fazer. A bolsa eu não sei se vai dar de fazer hoje. Provavelmente não, porque eu vou fazer de algodão cru, né? É tipo uma eco bag. Eu tô pensando se eu vou fazer uma eco bag mesmo ou um outro tipo de eco bag que é um outro modelo. Eu ainda tô decidindo. Porém, eu quero fazer bordado livre, né? Lá na frente, sabe? Quero bordar ela de bordado livre. Então vamos ver, porque eu ainda tenho que lavar o algodão. O algodão vem engomado, então. E ele normalmente, quando a gente lava, ele dá uma encolhida. Então eu vou colocar ele no amaciante agora, que eu comprei, né? Vou colocar ele no amaciante para ele soltar a goma. E daí vou pôr para secar. A hora que ele secar, daí eu vou cortar a bolsa, tudo, o tecido. Vou pegar a parte da frente, vou bordar inteira para depois montar a bolsa, né? Porque o bordado tem que ser feito antes. Então vamos ver, gente. Vamos ver o que vamos fazer, mas alguma coisa hoje eu vou fazer. Também preciso terminar as minhas capas de suplá, né? E comprei mais um tecido também para fazer os porta-guardanapos para combinar. Mas eu vou mostrar para vocês, tá? Vai ser o meu vai ser o meu jogo de mesa, meu jogo de mesa não, né? Vai ser o meu kit de mesa posta da Páscoa, tá? Inclusive, gente, eu queria ver se hoje eu fazia hoje ou amanhã canjica. Nunca mostrei aqui no canal como eu faço, né? E ai, gente, é uma delícia canjica. E canjica é engraçado, é canjica, paçoca, a gente faz tudo isso nessa época de Páscoa. E a gente raramente faz no resto do ano, e canjica é uma coisa que a gente ama, e a gente acaba fazendo só em abril, né? Hoje é 1º de abril, inclusive. E então, gente, bora lá que eu vou mostrar as coisinhas para vocês. Ó, para mostrar aqui, primeiro os tecidos, gente, vamos lá. Eu comprei 2 metros de algodão cru, tá? Esse aqui é um algodão com uma gramatura um pouco mais grossa, sabe? Ele é um tecido mais grosso, porque eu queria um que fosse mais estruturado para fazer a bolsa, né? Então eu comprei esse mais grosso, mas tem mais finos para vender. Mas aí eu resolvi comprar esse mais grosso e já comprei 2 metros porque eu faço bastante coisa com algodão cru. Eu bordo também no algodão, né? Então eu já compro bastante porque eu sempre uso, tá? O outro pedacinho que eu tinha já estava acabando. Então comprei mais. Comprei também entretela de algodão. Que é essa daqui. É colante, a gente cola no tecido e deixa o tecido mais estruturadinho, tá? Então provavelmente eu também vou usar na bolsa, para a bolsa ficar mais durinha, um pouquinho mais durinha. Comprei também esse tecido aqui para fazer os guardanapos do suplá que eu tô fazendo, que eu vou mostrar para vocês, vou terminar eles hoje, que faltam dois só, que acabou o viés para eu fazer. Então, daí eu mostro pra vocês como vai ficar. E comprei esses dois tecidinhos aqui, gente, que deixa eu ver aqui o nome dele, qual que é mesmo. Esse aqui, gente, ele é o Testolém, tá? Ele é como se fosse um tricoline, esse aqui é um tricoline, tá? Normalmente as coisas a gente faz tudo com tricoline, porém ele tem uma gramatura mais baixa, ou seja, ele é mais fininho, ele é um pouquinho mais transparente, apesar de não tá. Na verdade, esse Testolém aqui tá muito bom, inclusive. E eu vou usar ele para treinar, para treinar peças, para fazer algumas peças aqui para mim. Então eu comprei nesse verdinho aqui com bolinha branca e comprei nesse e comprei também esse chevron rosa, tá? Comprei 1 metro de cada porque ele é bem baratinho. Então vai dar para fazer bastante coisa e treinar bastante na máquina e tudo mais, e aprender a botar o zíper direitinho, enfim. Vou escolher algumas peças de costura criativa para poder treinar. Na verdade, esses aqui são para treino, mas também estão super lindos, gente. Nossa, tá lindinho mesmo. Então, esses foram os tecidos que eu comprei.
que vão durar aí muito tempo também. E comprei também um rolo fechado de viés, tá? Eu compro sempre o viés cru, porque eu uso ele muito para fazer as minhas capas de suplá, tá? Eu sempre faço com o viés cru. Então eu já compro de peça fechada, porque sai bem mais barato e eu uso muito. Então eu já comprei desse daqui. Esse aqui é o largo, tá? Pra quem quiser saber, deixa eu ver se fala o tamanho dele. Aqui, ó. Aqui tá a largura dele direitinho, tá? Então eu sempre compro cru, porque ele fica escondido, não aparece. Então, compro sempre desse daqui. Comprei 10 metros de zíper. Eu sempre comprava zíper de peça, gente. Sempre. Porém, eu fui, dei uma perguntada, e esse aqui, o metro, ele saiu era um e pouquinho, gente, o metro desse zíper aqui. Eu disse, meu Deus, gente, me dá 10 metros desse zíper. Porque é muito mais fácil. Eu vou lá, corto o pedaço que eu preciso e pronto, né? Então, e o zíper já pronto acaba saindo bem mais caro. Bem mais caro mesmo. Então, eu comprei ele assim de metro pra poder trabalhar, tá? Comprei esses 4 coelhinhos, gente. Olha que coisa mais fofinha. Tava super baratinho, era 2 e pouquinho. Pra colocar no. Tô pensando em colocar no porta-guardanapo também, de Páscoa. Gente, uma graça. Ó, são 2 pomponzinhos, o maior e o menor. As orelhinhas. E os olhinhos. Que coisinha mais linda, gente. Muito fofinho. Aí comprei 2 branquinhos e 2 nesse offzinho aqui. Mas tinha várias cores. Tinha azul, tinha rosa. Mas como eu achei que esses aqui iam combinar um pouquinho mais com as peças, com os tecidos ali que eu tô usando. Comprei as linhas para os tecidos que eu comprei. Então, comprei 4 retrós aqui. Aqui, gente, é a alça da bolsa, tá? Ela é uma alça de algodão crua também, para combinar, né? Então, comprei 2 metros. É bem baratinha também essa alça. E ela é bem macia. Eu queria mesmo essa alça que é mais macia. Aqui, gente, tem uma linha. Essa linha é aquela linha que não. Deixa eu abrir. Aquela linha que não arrebenta pra gente costurar coisas e tudo mais pra colocar pedraria em tecido, coisa assim, e ela não arrebenta. E só tinha rolo grande assim, gente. Eu queria um rolo bem pequenininho, mas não tinha. Então eu sei que isso aqui vai durar minha vida inteira. Comprei uma vez só. Outra coisa, agora são os aviamentos, tá? Os aviamentos que eu comprei. Comprei esses 4. Na verdade, esse daqui é pra passar. Para ajustar a alça, né? Para deixar mais curta ou mais comprida. Mas eu não vou usar assim. Eu vou usar só para colocar a alça. Não tinha a que eu queria, então eu comprei dessa daqui. Eu só vou tirar essa parte do meio e pronto. É só para fixar a alça. No dia que eu montar, vocês vão entender. Comprei também uma lâmina para o meu cortador circular, que tava. O meu já tinha perdido o fio. Comprei esses 3 etiquetinhas. Tava R$ 1 cada uma, bem baratinha. Eu comprei essas etiquetinhas para colocar enfim, nos trabalhos que eu fizer. 6 botões transparentes que eu preciso colocar numa blusa minha que tá sem. Então, comprei os botõezinhos aqui. Aqui também tem 4 botões daqueles de imã para eu colocar na bolsa, para fechar a bolsa, para ela não ficar aberta. E comprei os cursores do zíper, tá? Comprei desses comuns, no branco e no verdinho. E também tinha esses. Olha que coisa mais lindinha, gente. Nossa, eu achei muito fofo. Esses cursores também tava bem baratinho. Então, eu comprei alguns. E foi isso, gente. Essas foram as comprinhas de aviamento. Provavelmente eu não vou voltar já por um bom tempo, porque eu já tenho muito tecido para costurar, muito zíper, muito viés. Então, só se eu precisar de alguma coisa muito específica mesmo, tá? Então é isso, gente. Eu vou só organizar essas coisas. Já vou molhar, né, o tecido de algodão já pra eu botar secar. E, gente, é importante. Quando você molha o tecido de algodão, você bota secar. Eu vou deixar de molho um pouquinho com amaciante. Vou colocar secar e antes de ele estar totalmente seco, a gente tem que passar, tá? Senão ele é muito difícil de passar. Então, daí antes dele secar totalmente, tem que passar o tecido antes. Tá? Então, eu vou guardar tudo isso daqui, vou organizar e daqui a pouco eu começo o meu almoço. Ó, gente, já comecei aqui meu almoço, já separei tudo que eu vou precisar, as panelas e tudo mais. Agora eu vou temperar a minha carne, tá?
E aqui pra carne, aqui eu tenho bife de alcatra, tá? São bife de alcatra aqui que eu descongelei. Ainda tá um pouquinho congelado no meio, mas não tem problema. O importante é soltar um do outro. Vou colocar aqui pimenta do reino, só. Sal. E um pouquinho desse molho de alho aqui. Esse aqui, gente, é um molho de alho. Ele é bem gostoso, tá? Da Hemmer. Bem bom pra temperar a carne, esse tipo de coisa. Vou misturar. Vou misturar com a mão, gente, porque é mais fácil, né? Vou ser realista aqui, que o negócio com a mão parece que pega melhor. E eu tô sempre pra comprar aquelas luvinhas, porque eu não gosto de mexer com carne com a mão. Eu tô sempre pra comprar aquelas luvas pra culinária e eu me esqueço. Aquelas descartáveis, sabe? Mas vamos com a mão mesmo. Só vou temperar aqui, vou mexer bem, já vou começar meu arroz. Já deixei ele aqui escorrendo, que eu lavei ele. E eu só vou temperar o arroz, gente, normalmente, com alho. Vou refogar o alho, depois refogo o arroz, coloco água quente, deixo cozinhando. E o feijão eu gosto de temperar com cebola também. Então eu boto um pouquinho de cebola, um pouquinho de alho. E frito bem a cebola e o alho até quase que ele queimar. Aí eu jogo meu feijão que tá descongelando aqui, coloco água e deixo ferver, tá? É assim que eu faço o meu feijão. A carne aqui, depois eu só coloco o banho de porco na frigideira e vou passando ela, né? E vou fazer a cebolada. Então, eu já cortei a cebola ali, depois só jogar a cebola por cima e tá pronto o nosso almoço. Thank you.
gente, almoço pronto por aqui. Então, ó, arroz, coloquei um pouquinho de açafrão e alho poró desidratado. E depois que ficou pronto, também joguei um pouquinho de alho frito, tá? Por isso, não tá dando de ver porque eu dei uma mexida no arroz pra ver se ele tava soltinho. Mas tá bem soltinho, ó. Aqui tem feijão, né? Eu acho até que eu cozinhei ele com vocês, eu não lembro, eu acho que sim. Então aqui tem feijão, tava congelado, então tá bem gostoso. Temperei com chimichurri também. A carne, gente, eu gosto da carne assim, torradinha. E eu, depois que eu vi que eu piquei pouca cebola, gente, era pra ter picado bem mais cebola. Não deu nem pro cheiro. Ó, olha a sujeira do fogão, depois eu vou limpar tudo, tá? E fiz também essa batatinha, não mostrei pra vocês, mas eu já mostrei aqui no canal, no almoço. Mas eu só fatiei ela, batata inglesa, temperei com sal, salsa desidratada e páprica picante e páprica defumada. Joguei um pouquinho de azeite e coloquei na air fryer até ela ficar assim, bem, bem douradinha, tá? Tá bem crocantezinha. Aqui tem um tomate só pro Matheus, porque eu não vou comer. E suco de maracujá, que eu também fiz na hora. E bora almoçar, né, gente? Pós-almoço por aqui, tudo limpinho. Já limpei tudo, então tá tudo bem organizadinho por aqui. Aqui eu só deixei o arroz e o feijão que sobrou pra esfriar totalmente, pra depois eu colocar na geladeira, tá? Que eu sempre deixo esfriar certinho. E é isso, gente. Agora, bora pras costuras. Ó, a cama da Lina tava aqui, que como hoje é dia de jogo, eles estão soltando fogos. Então, ela queria ficar perto de mim. Eu coloquei a caminha dela aqui do lado, enquanto eu organizei a cozinha. Ela ficou aqui comigo, tá? O Matheus já foi pro jogo. E hoje eles foram bem cedo, né? Foi ele mais um casal de amigos nossos, com o filho. E eles foram bem cedo, porque senão a gente não acha lugar. No lugar que a gente gosta sempre de ficar. Então, agora acho que são 2 horas, o jogo é só às 4h30, se eu não me engano, mas eles já estão lá esperando. Então, é isso, gente, tudo organizado por aqui. Aqui só tá a tábua de passar, que eu tava passando os tecidos de algodão, ó. Eu lavei, já passei. Então, esse daqui, esses dois eram os pedaços que eu tinha ainda, que eu ainda vou usar, tá? E esse aqui de baixo é o que eu comprei. Então, já tá passadinho. Tirei ele bem... Tava bem úmido ainda do varal. Eu só deixei ele ficar um pouquinho mais leve no varal mesmo. E já passei com vapor. Que daí ele fica bem lisinho. Agora eu só vou dar uma limpadinha na mesa aqui. E vou lá terminar os meus suplás e mostrar pra vocês. Thank you.
gente, bom dia. Outro dia por aqui. Ontem eu sumi, né? Porque eu fiquei o quê? Agarrei as minhas costuras, gente, eu não larguei mais. Eu costurei até 1 da manhã. Tá pouco animada a menina com a máquina de costura nova dela, só pra rir, gente. Mas fiz um estojo. Ficou bom? Ficou. Cheio de defeitos? Também. Mas consegui fazer e tá utilizável. A hora que eu chegar em casa eu mostro pra vocês. E também vou mostrar os porta-guardanapos, como ficaram bem direitinho junto com o suplá, tá? É, agora a gente tá indo no mercado fazer as compras do mês. E eu tô gravando um outro vídeo, né? Que é o específico das compras do mês. E, enfim, eu vou fazer as compras aqui e tudo mais. Vou terminar de gravar o vlog e depois eu volto. Vou terminar de gravar o vídeo, né? E depois eu volto pra continuar esse vlog por aqui. Oi, gente. Outro dia por aqui. Gente, tá uma loucura. Esses meus dias estão uma correria. Então, acabei nem gravando mais pra vocês. E não fiz nada demais também nesses dias. Então não mostrei nada. No domingo, a gente organizou aqui as coisas depois das compras, né? Então, a gente já terminou de organizar bem tarde. Então, eu fui tentar costurar alguma coisa, ver se eu conseguia costurar alguma coisa. Não achei nada pra fazer. E resolvi fazer uma bolsa, mas no fim desisti de fazer essa bolsa. Então, eu acabei mostrando pra vocês. Daí, eu queria muito fazer uma bolsa, né? Então, tinha comprado os tecidos pra fazer a bolsa e tudo mais. Eu acho até que eu falei pra vocês no dia que eu comprei, né? No sábado. E daí, tá. Daí, fui pra minha mãe e resolvi. Levei a máquina, levei os tecidos e pedi ajuda da minha mãe. Porque eu tinha visto um tutorial que eu queria fazer. Só que tava muito esquisito, sabe, as medidas. Mas daí a pessoa faz o quê? A pessoa que aprendeu a bolsa, vai fazer a bolsa a primeira vez, ela gosta logo do tutorial de uma bolsa em japonês. Daí a pessoa quer entender. Ai, gente, eu sou complicada. E daí levei pra minha mãe, daí a gente conseguiu mais ou menos entender e tal. Quase que a gente fez errado por conta do tutorial, mas depois deu certo. Então eu vou mostrar aqui pra vocês as coisas que eu já fiz na máquina, tá? Que eu acabei não mostrando muito. Então, não mostrei ensinando porque eu tô aprendendo, né? Então, por isso eu não mostrei ensinando, mas eu vou deixar aqui embaixo os links dos vídeos que eu aprendi a fazer, todas essas coisas que eu vou mostrar pra vocês, tá? Pra caso vocês queiram reproduzir aí na casa de vocês e tudo mais. Então, vamos lá, gente. Eu mostrei aí pra vocês fazendo o suplá, né? A capa de suplá e o porta-guardanapo, ó. A capa de suplá ficou assim. É assim que ela fica. Eu amei essa estampa, gente. Achei tão lindo. E ele tava na promoção. Eu comprei em outro dia, tá? Essa capa de suplá aqui. Esse tecido aqui. E ele é no tricoline também. Tá tão lindo. Esse laranja com esse azulzinho. Eu achei maravilhoso. Não tinha nada no laranja ainda. E daí, pra complementar, eu fiz o porta-guardanapo nessa cor aqui, que puxa pra esse laranja clarinho da flor, tá? Daí eu fiz no poá, tá vendo? Eu vou deixar, enfim, aqui é um vídeo, tá? Vou deixar tudo aqui embaixo certinho pra vocês, pra caso vocês queiram fazer, tá? Mas eu já, a capa de suplá eu também já ensinei aqui no canal, tá? Que foi a capa de suplá pro Natal. Então, se vocês voltarem alguns vídeos, vocês vão ver um vídeo meu que eu ensinei a fazer, tá? Ensinei mesmo a fazer certinho. Já esse daqui, eu não fiz aquela vez, eu fiz um outro tipo de guardanapo, mas é no mesmo tutorial desse que eu aprendi, tá? Vou deixar aqui embaixo pra vocês. Fica super bonitinho. Eu tenho que fazer guardanapo de tecido agora pra mim também, né? Mas eu peguei esse verde aqui, que mais ou menos combinava. E olha só que lindinho que fica. Ficou muito bonitinho e eu quero pra usar agora na Páscoa, né? Eu quero colocar o coelhinho aqui em cima ainda, com a cola quente, mas ainda não fiz isso. Tem que pegar um tempinho pra fazer. Mas aí eu quero colocar aquele coelhinho que eu comprei aqui em cima, porque daí vai ser de Páscoa, né, gente? Mas eu não tava querendo colar, sabe? Porque daí eu posso usar ele o ano todo. Então, eu não sei o que eu vou fazer. Não sei se eu só pego algumas argolas e colo só o coelhinho em cima pra fazer, tipo, um joguinho com coelhinho, um joguinho com esse daqui e tudo mais. Então,
Vamos ver, não sei. Segundo, gente, segunda coisa que eu fiz foi no sábado mesmo, mas eu acho que eu nem mostrei pra vocês. Foi esse estojo aqui. Ficou bem bonitinho, tá? Mas tá cheio de defeitos, então não liguem. Foi a primeira vez que eu fiz. Foi a primeira vez que eu trabalhei com o zíper de metro também, que a gente coloca o cursor. Então, não ficou 100%. O zíper tá torto, inclusive, ó. Se vocês olharem, o zíper tá fazendo uma curva. Mas coloquei o cursor e daí eu coloquei esse aqui da Barbie. Pra combinar, porque é todo rosinha, né? Enfim, gente, daí coloquei, fiz ele estruturadinho na manta R2, então ele tá bem grossinho. Coloquei essa fita aqui também que eu tinha aqui em casa só pra decorar, mas também tá torta. Se vocês verem aqui, ó, tá vendo? Tá uma mais baixa que a outra. Mas isso aqui eu coloquei só pra teste mesmo, gente, não foi nada muito específico, mas tô usando. E aqui embaixo não pegou a costura, olha só, mas eu vou colar. Vou colar e vai dar tudo certo. E fiz forradinho por dentro, tá? Até tem umas coisinhas aqui dentro. E ficou um tamanho tão bom. Nossa, cabe um monte de coisa. Fiz ele forradinho também, com o mesmo tecidinho e tudo mais. Ficou bem bom, tá? Creio que o próximo já vai ficar muito melhor. E o mais importante, gente, é a bolsa. A bolsa ainda não tá pronta, tá? Vou mostrar pra vocês mais ou menos como tá ficando, mas muito legal. Adorei fazer, muito gostosa de fazer essa bolsa. Vou deixar o tutorial aqui. Se vocês prestarem bem atenção e souberem um tiquinho de inglês, vocês vão conseguir entender o tutorial, tá? Ela fala tudo, todas as medidas em centímetros e tudo mais. E bem legal, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. A bolsa eu fiz ela em algodão cru por fora e naquele tecido que eu comprei sábado por dentro. Olha só, gente, que bonitinha. Claro, ainda tem que finalizar, né? Ainda tem que... O forro tá separado ainda, então ele tá cheio de grampinhos aqui, tá? Então eu coloquei... Não tá dando de ver direitinho, mas eu coloquei essa tarjinha aqui de couro, que eu tinha comprado aquele dia. Fiz com as alças, né? De algodão também. Ó, aqui embaixo foi feito de outra cor. E aqui dentro... Olha como ela fica. Fica enorme, muito boa. E fiz com dois bolsos. O tutorial fez com um só, mas eu fiz com dois. Então, eu fiz um inteiro. Aí, eu apliquei também aquele corinho que eu tinha comprado. E aqui, eu fiz um bolso com dois repartido no meio, né? Pra colocar celular, chave, alguma coisa assim. E ela fica bem grandona, tá? Bem grande mesmo. Se eu colocar o estojo aqui dentro, olha aqui, vira em nada. Mas eu tô pensando, eu ainda não fechei ela. Ah, e além de tudo, ela tem dois fechamentos, tá? Tu fecha primeiro esse daqui. Lá ela fez tipo com um encaixe, um botão de encaixe, mas eu fiz tudo com um botão de imã, tá? Aí você fecha aqui e depois você fecha aqui em cima. Assim. Daí, gente, ela fica assim, ó. Sabe? Fechadinha. Ó. Mas você também pode usar fechando só um lado, tá? E aí, eu tô pensando em colocar a alça transversal. Ainda tô pensando, por isso que eu ainda não fechei ela. Tô aqui pensando como eu vou fazer, o que que eu vou fazer. Então, não sei. Talvez eu não coloque, mas coloque só a argola por garantia, para um caso eu queira colocar a alça transversal depois, enfim. E é isso, gente. Essas foram as costuras que eu fiz. Não mostrei mais para vocês. Por quê, gente? Porque eu não sei fazer. Então, eu tô olhando tutorial no celular toda hora. Então, eu tô aprendendo a fazer essas coisas, né? Mas já tô bem feliz com as coisinhas que eu fiz. Já consegui fazer algumas coisas, né? E, claro, já consertei algumas coisas que eu tinha aqui em casa pra consertar e tudo mais. Já fiz muitas costuras e eu tô amando a máquina. Não tenho nenhum defeito pra falar dela. Maravilhosa, tá? Maravilhosa, muito forte. Essas partes aqui grossas, gente, porque eu fiz a bolsa com entretela. Então, parte que tem muita camada de tecido, ela nem tchum, tá? Não engasga nada, vai que é uma maravilha. Mas então é isso, gente. Vou finalizar esse vídeo aqui pra vocês, com vocês, né? Eu tô pensando se eu começo outro vídeo agora, porque provavelmente essa semana nós teremos mais de dois vídeos na semana, tá?
Por quê? Porque ainda tem o vídeo das compras do mês que eu quero colocar para vocês, que é o próximo vídeo. E eu ainda quero, não sei se vai ser o próximo ou vai ser o outro, enfim. Porque eu quero fazer umas receitas de Páscoa aqui com vocês, né? Não vou fazer ovo nem nada, mas receitas que normalmente a gente faz e que eu comia na infância, né? Então é canjica que eu comprei já no, nas compras do mês para fazer e talvez, enfim, tô pensando ainda nas receitas que eu vou fazer. Mas eu vou colocar até a canjica de molho agora, porque eu não sei se eu vou fazer hoje ou se eu faço amanhã, mas amanhã eu vou na minha mãe, então provavelmente eu já vou fazer hoje. Enfim. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouquinho da minha saga nas costuras, né? Esse foi um vídeo praticamente disso, só mostrei o almoço de sábado de diferente pra vocês, mas foi costura, simplesmente costura e aviamentos, né? E, gente, tô super feliz e, nossa, é uma coisa muito boa de fazer, gosto muito de fazer isso. Então, é isso. Muito obrigada por terem assistido esse vídeo até aqui. Saiba que vocês vão ser muito bem-vindos para assistir o próximo, tá bom? Então já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para não perder mais nenhum vídeo. E não esquece de deixar o like, que vai me ajudar muito na divulgação do canal, tá bom? Um super beijo. Deus abençoe muito, muito, muito a vida de vocês e tchau!